mais de 20 mil pessoas, curitibanos, já votaram simbolicamente para a presidente da República nesta urna, instalada aqui na Boca Maldita, pela comissão do PMDB, encarregada de organizar o lançamento nacional pelas diretas aqui na capital do Paraná. Se depender de entusiasmo, podem retirar os títulos da gaveta. Mais de 30 mil pessoas compareceram nesta concentração pública na Avenida Luiz Xavier, a menor avenida do mundo, com apenas 50 metros. Estão presentes, além do deputado Ulisses Guimarães, presidente nacional do PMDB, os governadores José Richa do Paraná, Tancredo Neves de Minas Gerais e Franco Montoro de São Paulo. Segundo o senador Álvaro Dias, presidente do PMDB paranaense, o ato público contará também com as presenças de deputados federais e estaduais, prefeitos e vereadores, presidentes de diretórios municipais, políticos de outros partidos e dirigentes de cerca de 60 mil entidades de classe. O grande comício terá a apresentação do jornalista Osmar Santos, que é narrador esportivo da Rádio em São Paulo, e contará com a participação dos artistas Dines Fat, Vando, Raul Cortez e Ruth Escobar. 54 entidades representando os mais diferentes segmentos da sociedade paranaense participam hoje do grande comício a favor das eleições diretas para presidente da República. Essas entidades lançaram uma conclamação, onde afirmam que votar para presidente da República é um direito de todos os cidadãos. Participam também, além do PMDB, o PT, o PDT, a Ordem dos Advogados do Brasil, Seção do Paraná, Comissão de Justiça e Paz do Paraná, Federação dos Trabalhadores, Associações de Classe, Diretório Estudantis e Comitê Geral dos Desempregados. Governador, esse clima é um clima de democracia? É um clima de democracia, é o povo que fala, dizendo que quer as eleições diretas. Ele quer que lhe seja devolvido o direito que sempre foi reconhecido ao povo brasileiro, o de escolher o presidente da República. Governador José Richa, esperava esse calor humano? Puxa, tanto assim não esperava, honestamente eu não esperava não. Eu já tinha confiança, esperança de que o povo acorreria em massa, mas não tanto assim. Eu estou bastante emocionado, feliz, satisfeito com esta manifestação espontânea do povo do Paraná, que aqui está presente nesta praça pública. Este ano nós recomeçamos aqui em Curitiba, no Paraná, a nossa arrancada definitiva. Depois deste êxito espetacular, eu estou certo que é o termômetro, indica o que vai acontecer no Brasil. Já, como está acontecendo aqui, milhares, milhões de pessoas potencialmente estão marchando. E o povo, quando está unido, está marchando, está consciente, ele é invencível, não é a força que possa derrotá-lo. Daqui, nós iremos para Brasília, eu vou convocar o povo, aqueles que possam ir em todas as praças do Brasil, para irem a Brasília, a fim de derrotarmos o colégio eleitoral, que é contra o povo, representa a fome e a miséria neste país.